E deixa eu fazer a finalização dessa maquiagem. Eu já cansei de falar pra vocês, tanto que eu sou apaixonada por hidratação, né? E aí vem Visela e me lança Lip Sugar Balm. São quatro opções com um cheirinho maravilhoso. Ontem, inclusive, eu tava usando esse daqui, ó, que é o Frozen Yogurt. Olhem essa cor. E é um cheiro. Vocês não estão entendendo. Olha o tanto que é lindo. Não fica colandinho na boca. Acho que esse é um dos meus favoritos. Olha como fica lindo, fica com aquela cor de boquinha natural. Mas também tem, ó, Vanilla Cake, que a cor dele é transparente. E todos com um aroma que vocês não estão entendendo. Eu vou passar aqui para vocês verem. O Vanilla Cake, ele é transparente. Então você pode vir passando em cima do seu batom ou dar aquela hidratada. Agora o Red Velvet, minha amiga. Vocês não estão entendendo. Isso aqui, ó. Vou até passar aqui. Ele é maravilhoso. Serve como um batom já. Você nem precisa. Você faz um contorno nos seus lábios. Gente, ele é muito confortável nos lábios. E olha como fica lindo. E temos também o Peace Pie, que é a torta de pêssego, que ele tem esse fundinho, ó, laranja. Como eu tô colocando todos aqui, deixa eu colocar o que eu tô mais utilizando, que é o Frozen Yogurt, para vocês verem todos os tons. Fala, se Lizela não arrasou. Quatro tonalidades para vocês usarem e arrasarem. Vocês sabem do meu amor por Visela, né? Produto vegano, com custo-benefício maravilhoso. Sério. Então, aproveitem, vou deixar o link para vocês irem lá conferir esse super lançamento de Visela. Já escolheu o seu. Qual que vocês mais gostaram das quatro opções? Acho que esses dois aqui são meus favoritos. São. Conta aí. Meu look escolhido para combinar com o meu Lip Sugar Balm. Gente, essa com certeza é minha maquiagem favorita. Bem natural. Só a carinha de saúde. Prendi o cabelo, que tá muito quente. Coloquei mais um acessório. E viemos almoçar nosso almoço de aniversário com a aniversariante. Ai, enquanto ela passou o dia com o mozão dela no jantar romântico. Mas hoje ela é minha. Ai, vai cair. Olha que lugar lindo que nós viemos. Hi.